A Bíblia, o Velho Testamento para crianças. Criação e dilúvio. Distribuição Cades Editora. Versão brasileira, Audio News. Deixem as carcaças. Já temos bastante carne. De volta à cidade. Noé, construindo sua arca. Nós o estamos vigiando. Ele é perigoso? Ele é um tolo. Os tolos são perigosos. Pensam de modo diferente. Mas ele não pensa. Algum antigo deus inteligente disse a ele para construir esta arca. Vamos conversar com ele. O que realmente vai acontecer? E eu sei. Tudo isto para quê? Mas, Jafé, nós não ouvimos o que Deus diz. E nosso pai nunca está errado. Ele crê nisso, eu sei. Mas por que Deus quer inundar o mundo inteiro? Isto é divino? Deus é justo. Pode decidir sobre o que for preciso. Sempre há tempo para arrependimento. Mas quem será perdoado? Quanto tempo ainda resta? Faça ao Senhor Deus estas perguntas. Eu não sei responder. Mas se a criação está corrompida, Deus não pode dar um fim a ela? Então não devemos questionar o nosso Deus? Questione, grite, lamente e implore como eu tenho feito. Porém, obedeça quando a resposta for clara, mesmo que não seja a resposta desejada. Estamos sozinhos, aconteça o que acontecer. Agora não temos amigos aqui. E talvez nenhum irmão mais novo. Cã não voltou ainda. E seria hoje? Mas poderá Cã trazer todos os animais selvagens da floresta para a arca? Como? Com mágica? Olhe! Alguém está chegando. Noé! Noé! Você não tem respeito pelo seu governador? Eu o respeitarei quando ele respeitar o meu Deus. Você imagina o que eu posso fazer a você, Noé? Eu sei o que você tem feito a muitos outros. E sei o que Deus fará a você. Ah, sei. O dilúvio, as terríveis águas escuras. Não é possível que você esteja enganado. Eu sou um homem, sim. Eu posso estar enganado. Mas Deus, não. Oh, claro. Deus falou com você. E disse... Ele disse... Que vocês trouxeram destruição para vocês mesmos. Que vocês são invejosos, assassinos, adúlteros e cruéis. E o que você diz? Eu não digo nada. Eu ouço. Capitão. Isto foi bravura ou tolice? É simplesmente a verdade, Atara. E agora vejam. Não temos necessidade de ir à cidade em busca de fogo. Você está certo. Ele não é perigoso. Somente um louco seria capaz de falar comigo daquele jeito. Eu posso mandar buscá-lo. Não vale a pena. Mas as mulheres, hã? Você as viu?
Olhem! Olhem! Jafé, pai! Pai! Pai, eles vieram! Eu não lhe disse, Cam! Eles vieram! Eu não fiz nada! Ontem os pássaros, os insetos e as criaturas pequenas eram difíceis, relutantes! Sim, eram! Mas estes... Olhe agora! Acabou, então? A partir de amanhã, o mundo se reduzirá a estas paredes de madeira. Namã, eu, vocês três e suas esposas. Onde estão elas? Alimentando os animais. Vamos dar água a eles. Cam? Então, o mundo começa conosco. Com a graça de Deus. Como tudo começou? Eu digo, o início. O princípio? Não havia nada. O vazio existia por toda a parte. A terra era sem forma, vazia, inacabada. E então, o Espírito de Deus pairava sobre as águas. E Deus disse, faça-se a luz. E a luz foi feita. E Deus viu que a luz era boa. Ele dividiu a luz da escuridão. A uma chamou dia, a outra noite. Este foi o final do primeiro dia. Em seguida, Deus dividiu as águas, as que estavam debaixo dos céus. Este foi o final do segundo dia. E então, as estrelas apareceram? As estrelas? Não. Veja. Aproxime a luz. Estão assustados com a luz. É algo mais. As águas acima nos céus. Deus as soltou. As horas são tão inexpressivas quanto a chuva. 20 dias e ainda chove. As cidades deslizam embaixo da quilha da arca. Estamos flutuando sobre as mais altas montanhas. Se eu ao menos entendesse o início, talvez eu entendesse esse final. Você parou a história no fim do segundo dia. Tem que ter olhos para ver isto. Na alvorada do terceiro dia, foi quando a terra apareceu. E o Senhor Deus juntou as águas. E Deus disse, deixe aparecer a terra seca. E assim se fez. E Deus chamou a terra seca de terra e as águas de mares. Então, pela sua ordem, na terra apareceu grama, ervas, flores e árvores. E a noite caiu no terceiro dia. No amanhecer do quarto dia, houve ainda uma nova criação. O sol. Ele aqueceu e alimentou a terra, assim como o próprio Deus.
E mesmo quando ele chegou no quarto dia, o Senhor Deus descobriu as estrelas e a lua de entre as nuvens. E no quinto dia? Deus disse: nasçam nas águas toda a espécie de criaturas viventes que se movem e haja vida. Não havia nenhum som, exceto do vento. Até que, ao cair da tarde do quinto dia, o mar e o céu estavam cheios com novas criaturas, saltando e girando, todos das suas espécies. No sexto dia, Deus fez todas as criaturas viventes que habitam a terra. E para coroar seu trabalho, Deus disse: criarei homem e mulher à imagem de Deus, seu Criador. Seus nomes eram Adão e Eva, criados para revelar seu Deus, para amar e desfrutar um ao outro para sempre. E no sétimo dia? Deus descansou, como devemos fazer. Mas primeiro, devemos cuidar dos animais. Quanto tempo! Eu anseio pelo ar do paraíso que você descreve. Shhh. Ouçam. O quê? O que é isto? Nada. E tudo. Acho eu não que... ouço nada. É isto. O quê? O interminável ruído acabou. A chuva parou. Agora, Jafé, você pode se livrar daquele corvo que tanto provoca minha mulher. Deixe-o ir. Ele voltará ao poleiro se não encontrar terra. Pobre criatura. Criatura inútil. Mas desiste de qualquer conforto. Assim como Lúcifer do céu. Lúcifer. O anjo mais brilhante de Deus. Ele tinha parte ativa nesta história. As cortes celestiais. Deslumbrante, perfeito. Mas Lúcifer não estava satisfeito. Tão próximo de Deus como estava, e ainda queria mais. Eu serei maior. Eu alcançarei as alturas. Serei um entre milhares de milhares. Sim! Acima das estrelas do próprio Deus. Eu serei como o Altíssimo. Seu orgulho levará à sepultura. Eu não morrerei. Você pode demorar a morrer, mas morrerá. Miguel, saia da minha frente. Para baixo, Lúcifer. Desça para o inferno. O que isto tem a ver com o paraíso? Atrás de tudo, só a luz e a escuridão. O corvo não voltou ainda. Mais de 100 dias no mar e ainda não acabou. Envie uma pomba. Livre! O que isto significa? Ela se sentiu exausta e afundou. Ela pode escolher voltar para a arca. É nossa prisão parte da liberdade dela? A verdadeira liberdade possui restrições. Há sempre um caminho não trilhado. Cada escolha é uma restrição de outras escolhas. Foi provado no Éden. Adão e Eva eram livres. Eles caminhavam num mundo fértil, desejando mais nada além disto. Desejando não ser ninguém. Somente eles próprios. O mundo era feliz. Quando anoitecia no jardim, o Senhor Deus falava com eles, caminhava com eles. Agora, no meio do jardim, o Senhor Deus plantou uma árvore. Ela possuía flores e frutos. Mas era diferente de todas as outras árvores que ele tinha criado. Este jardim é de vocês. Provem e comam de todos os frutos, com exceção do fruto desta árvore.
a árvore do conhecimento, do bem e do mal. Ao comer daquele fruto, conhecerão a morte. Nós obedeceremos. O que pode nos acontecer? A dor, a queimação, a agonia. Eu deverei ser livre! Eu sou Lúcifer, o filho da manhã. Eu não vou dançar no trono de Deus. Eu vou destruí-lo. Deixe Deus me assustar. Adão estava ao lado do rio quando Eva despertou. Ela caminhava pelo jardim para encontrá-lo. Não era assustador. Por que deveria ser? Eva. Eva, minha criança. Você é a serpente. E você é algo maravilhoso num jardim perfeito, se é que você sabe. Estou sabendo agora. Você está me dizendo. Você pegaria algumas frutas para mim? Aqui estão. Não pêssegos hoje. O que então? Algo raro e delicado. Ali no meio. Não, não aquela. Não? Ela não põe água na boca? E o aroma? Nós podemos pegar qualquer uma das frutas do jardim. Sim, naturalmente. Exceto aquelas. Aquelas não devemos tocá-las. O Senhor Deus nos proibiu. Se Deus proíbe isto ou aquilo, o Éden não é melhor do que uma prisão. Não, nós somos livres. Se Deus diz que você é livre, então seja livre. Pegue e coma. Mas se comermos do fruto daquela árvore, certamente morreremos. Ah, você não morrerá. Morte é uma palavra muito forte. Você não a compreende. Mas você poderá entender tudo. Você não quer ser igual ao Deus a quem você ama tanto? Como Deus? Sim. Você prefere ser uma escrava? E será que Deus precisa de escravos? Ele pede obediência. E que Deus colocaria uma árvore no centro do jardim se ela trouxesse mesmo a morte? Eu não posso discutir com Deus. Ao menos que você coma daquela fruta. Por que eu sinto o mundo me pressionando? O ar está carregado. Esconda-se. De você ou de Deus? O que fizemos? O que faremos? Por que parou? Achei que talvez seja a imaginação minha. Não! Ali! Sinta! De novo! O que vocês estão vendo?
Este velho sacolejante barco bateu em algum obstáculo misericordioso. Será que paramos? Aqui mesmo. Mais um dia, pela graça de Deus, e vocês irão aspirar o feno, a terra quente. A madeira fresca. Sim. Iremos comer peixe ou pão de figo novamente. Nunca mais. Mas passas. Queijo. Legumes frescos. Vejam. E oliveiras. Lá. Os dias longos acabaram. A terra em algum lugar perto. Termine sua história enquanto o dilúvio diminui. O que Deus fez a eles? Ele cumpriu a promessa. Ele deu a eles o que escolheram em seu livre-arbítrio. E os passos lentos da morte no mundo. Era uma coisa assustadora. O mundo mudou. Está movimentado. Eu a conheci antes, inteira, perfeita. Agora minha visão está embaçada. Luz, luz difusa. O dia está sufocante. Estamos morrendo. O que é morrer? Fugir de Deus. Nós devemos escapar. Adão? Eva? Digam-me, por que estão se escondendo? Nós estamos... Estamos nus. Sempre estiveram nus. Por que estão envergonhados? Comeram da fruta. Meu único mandamento e vocês o desobedeceram. A serpente me convenceu. Ela me fez ouvi-la. Não tivemos argumentos. Não lhes dei o poder do entendimento. Somente o da obediência. Algo desapareceu. Algo que eu sabia. Era para nunca conhecer a dor. É o meu reflexo. Eu vejo o aguilhão do seu futuro e do meu. Demônio. Enganadora. Eu a conheço. Caçadora e caça. Que rasteje para sempre, esfregando o ventre na areia, destruidora da luz. Construí um mundo para vocês. Agora, faça-o por vocês. E me xingarão quando não fizer sentido, não houver beleza. A serpente mudou a aparência. Vocês terão que usar peles para se cobrirem. Há conforto em tudo que permanece novo em seu coração. Sempre ficará a recordação de uma lembrança boa. E haverá uma esperança. Nós somos o caminho? Somos parte dele. Você é tão bonita para mim quanto Eva deve ter sido aos olhos de Adão. E você é o homem mais velho na Terra. O novo Adão. Não tão perfeito, mas propenso ao erro. E esse fruto ainda existe? Podemos encontrá-lo? Ouçam. O fruto não tem poder, nenhuma mágica. O mandamento é que é importante. E como o mandamento era tão simples de obedecer, o castigo foi muito difícil de suportar. Tem uma sábia mulher, Cam. Coma do fruto que ela lhe oferece. Já construímos o altar. Então libere os pobres animais. Lar para eles. Será nosso para sempre? Sempre estaremos prontos para o lar. Mas você ouviu a história. O lar está no céu agora. Não está na terra. Olhem! Estabeleçam-se na terra que lhes dei de volta. Nunca mais eu destruirei a terra com um dilúvio. Mas a chuva dará caminho ao sol. E vocês verão minha promessa nas nuvens. Primavera e outono,
inverno e verão, dia e noite, nunca cessarão até que a terra dure. O Velho Testamento para Crianças. Abraão. Distribuição Cades Editora. Versão brasileira Audio News. O Senhor escolheu um momento de qualquer outro momento, ou de qualquer outro lugar. Haran, o lar de Abraão e todos os seus parentes. Uma cidade agradável, fértil, cercada pelo deserto escaldante. Abraão e sua esposa Sara estabeleceram-se ali e estavam felizes. Somente uma coisa os entristecia. Meu pai encheu esta casa com crianças. Mas eu não tenho nenhuma. Esta é a única infelicidade de Sara. Nós temos tudo aqui. Exceto uma criança. Para você. É melhor ir para a sua mãe. As crianças amam você, Sara. Elas nos amam, mas... mas elas nunca chamarão você de pai. Nenhuma o fará. Quando nós morrermos, a lua permanecerá. As tribos viverão na areia. Novas cidades surgirão e homens sem filhos se perguntarão como seus nomes continuarão depois que eles morrerem. Abraão. Abraão. Uma voz no deserto seco. Quem é? Eu sou o Senhor teu Deus. O Senhor? Deus, fala comigo. Deixe este lugar. Eu tomei uma terra para você. Uma terra para morrer nela? Uma terra para seu filho herdar. Um filho para mim e Sara? É muito tarde para nós. Abandone o passado. Comece tudo de novo. Vou levá-lo ao lugar que lhe pertence. Sua pequena semente,
farei florescer uma grande nação, que me conhecerá e me amará. Você será o pai do meu povo, e eu serei o seu Deus para sempre. Este lugar ermo encherei com seus descendentes, tantos quantos são os grãos de areia sob os seus pés. Eu posso contar milhões e milhões de grãos de areia, mas nenhuma criança. O senhor sabe o quanto nós ansiamos. Agora é muito tarde para Sara. Você superará o número de estrelas no céu e a areia na terra. Esta terra é sua. Abraão acreditou na promessa de Deus. Mas debaixo do sol impiedoso, a obediência não era fácil, especialmente para o sobrinho dele, Ló. Um lugar para homens ficarem loucos e morrerem? É este o futuro que você prometeu? Nós deixamos nossos leitos, nossas calçadas lisas e nossos jardins em troca disto. Ló está certo. Por que você nos trouxe para este lugar completamente deserto? Sara, querida, eu sempre tenho estado errado, mas desta vez Deus falou comigo. Eu estou seguindo o que Deus escolheu. Ele deve saber o que é o melhor. Mas o que há de errado com a prosperidade e o conforto? E o que dizer das ovelhas? Rochas áridas e grama desbotada. As ovelhas vacilam a cada passo. Mas nós não devemos. As suas decisões deveriam ser combinadas comigo. Vocês são tio e sobrinho. Não deixem este deserto implacável torná-los inimigos. Ló, escolha o seu caminho, esquerda ou direita. Eu tomarei o outro. Eu escolho o Vale do Jordão e a cidade de Sodoma. Eu tenho esposa, filhos. Não posso sacrificá-los por um sonho. Que você prospere. Sara e eu iremos para Canaã. Ló foi para o vale. Brilhante, verde e com fontes, oh, Abraão. Nós estamos desbotando, tendo calafrios por causa do sol. Mas esta terra é santa. Nossos filhos vão herdá-la. Nós estamos sendo levados como folhas secas, de deserto a deserto. Nós devemos arriscar tudo o que amamos para achar uma grande segurança no amor de Deus. Sara, ele nos prometeu um filho. Você sabe que eu não posso conceber uma criança, mesmo que você e seu Deus zombem de mim. Ele prometeu. Ele fala de você e seus descendentes. Minha escrava, Agar. É jovem e é bonita. Talvez ela o faça ser pai. Não, Sara. Eu sou seu. Você é a única que eu amo. Este é o caminho. Agar me pertence. Qualquer criança dela será minha. Esta é a lei. Agar, você está cansada. Já fez o seu trabalho? Ah, e o que tem?
Certamente eu fiz o seu. Ah. Oh, não! Desculpe! Como ousa dizer isto? Fora! Para fora! Agar! Sara, o que você fez? Durante meses, eu observei dormir com você. Eu segurei minha língua. Agora eu joguei fora nosso futuro no deserto. Ela voltará. As promessas de Deus já foram quebradas? Agar, volte para Sara. Não se assuste. Ela lhe trará bem. E você dará luz a um filho, que será um homem violento, passional, que provocará iras. Ismael será o pai de uma grande nação. Olhe, Abrão, nosso filho. Dê-lhe um nome. Meu filho já tem nome. O anjo falou-me. Ismael. Ismael. Meu filho. E a promessa de Deus realiza-se neste pequeno ser. Enquanto os anos se passavam, Ismael crescia. Ele era forte, sabia usar o arco e era muito amado. Olhe, pai. Abraão ainda apegava-se à promessa de que Sara lhe daria um filho. Sejam bem-vindos, meus senhores. Sentem-se um pouco na sombra e comam comigo. Sua esposa, Sara. Sim, ela está na tenda. Eu voltarei novamente na primavera, Abraão. Sara dará à luz a um filho. E ele viverá para ser o pai do povo de Deus. Um filho. Quem está zombando de mim? Meu corpo é velho. Muito tarde. Por que está rindo, Sara? Existe alguma coisa impossível para Deus? Que riso. Sara, eu ouço além do silêncio. Escute. O tempo me pertence para acelerar ou parar. Eu retrocedo para você. Você terá o filho que eu prometi. E se chamará Isaque. Eu a abençoarei através dele. Abraão sempre acreditou. Agora minha crença é verdadeira. Eu escolhi. E para as minhas escolhas, eu revelo segredos. Sodoma e Gomorra estão apodrecidas pelo pecado. Agora é o tempo de queimá-las para poder purificá-las. Ló, ele está em Sodoma. E o fogo não faz escolhas. Senhor, tu destruirias uma cidade que contém 50 pessoas que te amam? Não. Por 50, eu pouparia a cidade. Senhor... Perdoa-me. E por 10? Sim. Mesmo por 10 pessoas, eu pouparia o restante.
A corrupção de Sodoma crescia como uma maré, deslizando até os arredores da cidade. E agora está em volta dos degraus da casa de Ló. Parecia não ter escapatória e ele estava temeroso pela mulher e filhas. Senhores, venham. Peçam o que quiserem. A jornada de amanhã será difícil, mas hoje, camas macias e segurança. Ló, traga todos os seus. Esta cidade chegou aos limites da perdição. A morte está sob as nossas asas. Fuja da cidade. Fuja da morte. Mas não olhe para trás. Nenhuma vez. Olhe para trás! Nascerá um irmão, não é? Um irmão. E logo? Sim, Ismael. Como você sabe? Nós cremos no Senhor Deus, Ismael, assim como cremos em você. Oi, Isaac. Nome dado por Deus e significa ele ri e o riso voltou. Este é o seu presente, senhor. Seu milagre. Ismael é o seu herdeiro, meu senhor. Dê-lhe a sua bênção. Agar, eu não posso. Somente para Isaac, que irá carregar a promessa de Deus através dos séculos. Ismael é o mais velho, o primogênito. Isaac é o herdeiro do pai. Você não pode tirar isto dele. Mande-a e ao filho embora. Não, Sara. Ela é minha escrava. Eu decido. Abraão, obedeça a Sara contra a sua vontade. Liberte-os. Deixe-os ir. Sob a minha proteção, tudo irá bem com eles. Agar, não se assuste. Nenhuma jornada segue sem a proteção de Deus. Ismael, seu filho, selará o futuro com o nome dele. Isaac, seja cuidadoso. Os camelos se assustam tão facilmente quanto os pais. Mamãe! Mamãe, olhe para mim. Oi? Ah, Isaac. Abraão,
Abraão. Estou aqui, senhor. Seu filho, Isaac, que você tanto ama. Toma-o e o sacrifique por mim. Queime-o como oferta. Não! Isaac, não! Não! Queime-o como oferta. Entregar o meu filho em chamas? Abraão, entrega-o. O senhor me esmaga. Me dilacera, senhor. Leve qualquer coisa. Abraão, entrega-o. Escuridão sem fim. Ela se fecha sobre mim. Abraão, Isaac, isto é mais que uma ausência. O futuro me causa arrepios. O temor me assusta como a uma criança. Senhor Deus, guarde-os em segurança. Pai, nós trouxemos fogo e lenha. Mas onde está a pobre criatura que devemos matar? Deus escolherá o cordeiro. Isaac, ouça. E perdoe. Sou eu? O cordeiro que Deus escolheu? Eu sou um problema para ele? É a vontade de Deus. Então faça rapidamente. Estou com medo. O rapaz não está sendo provado. Somente a sua fé o salvou. Toma-o e venha para a luz do sol do seu Deus. De Adão até Abraão, o Senhor Deus tem sido paciente, esperando. Agora, Ele espera por você, Isaac, e por seu irmão, Ismael.
distribuição Cádiz Editora, A Bíblia, O Velho Testamento para Crianças. Aqui. Moisés, versão brasileira Audio News. Vem aqui! Onde ele está? Eu já disse, eu não sei. Oh. Eu não sei. Devolva-lhe a memória. Então nada se move, hã? Arão! Shhh! Rápido! Pegue o animal! Está ajudando um assassino. Ramsés o matará. Estou salvando meu irmão, quer queira ou não. E se você for bastante rápido, Ramsés não saberá nunca. Agora, corra! Eu fui muito benevolente, Amenhotep. Eu permiti a este hebreu trair minha confiança. Fique atento a tais riquezas quando governar. O faraó deve ser justo. Para os egípcios. Para os hebreus, o preço da desobediência é a morte. Eu tornarei o Nilo Vermelho com o sangue deles. Meu nome é Jetro. Essas tendas, estes rebanhos são minha cidade. Eu não possuo nada. Ações, pensamentos, sim. Farrapos, nenhum dinheiro. Suas roupas, o seu nome é Moisés. Egípcio. Mas não tenho nação. Fui concebido na escravidão e nasci no aguilhão da morte. Nossas tribos se multiplicaram. Ramsés assistiu a uma rebelião contra ele e diminuiu o espaço entre a vida e a morte. Uma breve colheita livra-o dos nossos recém-nascidos e de seu medo. E quem sou eu após toda essa aritmética fúnebre para ser poupado? Um cuco voando para o ninho do Egito. Minha irmã trouxe minha própria mãe para ser babá. Eu era amado, mas chegou um tempo difícil. Enquanto eu crescia, cantávamos as histórias de Israel na língua egípcia. Se ouvíamos trovões, eram somente pedras quebrando nas costas dos escravos hebreus. Em Heliópolis, é lá que o cuco se empluma com o jovem falcão, Amenhotep. Nós nos empaturramos com matemática, história, astronomia, estratégia, igual a camelos com gordura. E aprendemos a arte da guerra. Eu fui um homem que procurava o bem e achava que o havia encontrado.
Mas voltando a Mênfis, de repente me tornei hebreu, encravado na sombra que sempre me seguia. O ódio que eu via, eu traduzi. Era um clamor pelo Senhor Deus. Vivi minha vida desonestamente. Agora estou procurando outra. O que quer que você tenha perdido, você vai encontrar no deserto. Até a nossa língua está morrendo. Tudo o que fazemos é gritar e chorar. Tivemos que remover as pedras para o cortejo da coroação. Há um homem enterrado lá. Uma outra morte. A primeira de Amenhotep. Que foi amigo de Moisés. Moisés? Aquele egípcio? Olhe para o Egito agora. Eu sonho sobre ele às vezes. Sonhos? Quando é que Israel vai abrir os olhos? Retire suas sandálias. Você está pisando em solo sagrado. Quem fala? Quem é você? Eu sou o seu Deus. Eu sou o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Você acha que eu não vejo o sofrimento do meu povo, os israelitas, no Egito? Agora o sofrimento irá terminar. Eu envio-lhe para trazê-los para casa, para uma terra que jorra leite e mel. Um faraó é orgulhoso, poderoso. E quem sou eu? Um pária contra uma nação? Eu estarei com você. Os hebreus, eles querem provas. Eles me pedirão seu nome. Eu sou quem sou. Diga-lhes que o Senhor Deus me enviou. Enviarei sinais, e eles acreditarão. O deserto ressecou minha língua. Eu sou lento nas palavras. Vá com seu irmão Arão. Ele será a sua boca. E o Senhor Deus, sua inspiração. Meu irmão, ou um estranho? Ambos, Arão, como você. Meu temor, acreditem, é maior que o de vocês. Não é o orgulho que permanece diante de vocês, nem a autoafirmação. Eu preferi estar na segurança do deserto, mas é a obediência. Faço o que deve ser feito. Agora temos que decidir. Devemos ouvir Moisés? Devemos nós também sermos obedientes? Eu não seguirei um homem que é meio egípcio. Você não pode negar a voz do Senhor Deus. Aos seus sinais. Se é que era a voz do Senhor Deus. E se Moisés falhar? Ouçam,
Durante anos, nós aguardamos, oramos por esse momento e Deus o enviou. Devemos tentar. E então o príncipe tornou-se pastor. Pastor de homens, que serão menos obedientes do que o rebanho de Jetro. Os anciãos acreditam em você. Deram-nos autoridade. Para quê? Sinais que funcionam para eles como mágica. Amenhotep não será encantado tão facilmente. Nem eles quando os tempos difíceis vierem. O Senhor Deus é bondoso. Eu tenho sentido o Senhor Deus na minha pele. E ele me enche de mais temor do que qualquer faraó do Egito. Hoje você falará as palavras dele. Um pedido dos escravos hebreus. Do Deus dos hebreus. Original. Pouco diplomático, talvez. Nosso Deus diz: deixe o meu povo ir para o deserto para oferecer sacrifício e uma festa para mim. Ele não pode encontrá-lo aqui como no deserto? Esta é uma desculpa para fugir do trabalho. O sussurro do Senhor Deus ainda está quente em meus ouvidos. Deixe o meu povo ir. Ou o Senhor Deus promete pragas a você e a seu povo. Sou o único que pode criar punições para vocês. Eu não posso prometer pragas. Só mandamos deuses fazerem o que podemos. Impressionante, mas dificilmente próprio para um deus. Meu clero e meus feiticeiros não alegam divindade, mas... Sem condições. Você vai acreditar quando o Senhor Deus transformar o Nilo em sangue. Leve toda esta loucura com você e aprenda a fazer mais tijolos. Quando os deuses falharem, não haverá mais diálogo. Amanhã é o festival do Nilo. Mais palha! Mais rápido! Voltem ao trabalho! Agora eles levam a palha. E nós temos que cortar a nossa. Nós não queremos visões e sinais, nós queremos um líder. Mais palavras. Sempre palavras. Devemos nos livrar destes hebreus? Deixe-os assistir. Saborear seu desapontamento. Louvores a ti, ó Nilo, que vem para manter o Egito vivo. Toda esta água torna-se sangue. O leito do rio, canais, fontes e cisternas cheios de sangue. E rasteje pelo sol do Egito. Ah!
Este homem tenta nos assustar, mas ele não pode sustentar este truque. Não é um truque. É uma ordem de Deus revelando sua criação. Eu represento a divindade. Como a deusa Hétera, com a imagem de uma rã. O Senhor Deus vai invadir o Egito com a praga das rãs. Elas estarão em suas casas e nos quartos, e nas casas de seus criados e do seu povo, nos fogões e nas vasilhas. Faraó, deixe meu povo ir. Eu não permitirei. Sua mente está perdida entre orgulho e lógica. Faraó, liberte-a e liberte meu povo. Não farei isto. A mão de Deus mandará outra praga sobre o gado, os cavalos, os rebanhos do Egito, mas nada acontecerá ao povo de Israel. Eu não os deixarei ir. As geadas do faraó não murcharão as sementes de Israel, mas ele saberá o que é a frieza. Faraó, deixe meu povo ir. Não deixarei. Deixe meu povo ir. Não deixarei. O Senhor Deus levantará a sua mão sobre a terra do Egito para os gafanhotos, e eles virão sobre a terra e comerão toda a planta, tudo o que o granizo e o fogo deixarem. Então, este é o tamanho da bondade de seu Deus. Este é o tamanho da alma do faraó. Deixe meu povo ir. Eu os jogarei fora como pó das minhas sandálias, mas eu cheguei muito longe. Mais um passo e você entrará na escuridão. À margem do silêncio. Por que o Deus Sol é poderoso? A escuridão me impressiona. Me assusta. O terror é tão velho quanto o mundo, faraó. Mas até agora tem alimentado um outro povo. Observe sua própria vida ao seu lado. Amenhotep, você tem um filho. Não! Você não tocará nele. Seu filho e todo o primogênito de seu povo. O Senhor Deus escolheu a vida. Escolha-o agora. Deixe o meu povo ir. Não. Deixe-o ficar e sofrer. Peguem um cordeiro sem mancha e espalhem seu sangue nas ombreiras das casas. Cozinhem o cordeiro e põem sem fermento para comer. Ponham os sapatos e os mantos de viagem. Comam rapidamente e queimem o que sobrar de comida. Deixe o meu povo ir. Não. Deixe-os ficar e sofrer. Thank you.
Que volte a luz do dia. Deixe-os ir e que levem seu Deus com eles para longe. A uma terra prometida. Como sabemos para onde ir? Olhe, Miriam, olhe! Isto é o que sabemos. O Senhor Deus nos deu um sinal. Tudo que eu amo. Por que não posso ficar com isto? Eu nem sequer tive um amigo entre os hebreus. Foram-se. Eu, ao menos, poderia fazer um acordo com aqueles feiticeiros intoxicados por Deus. Você não sabe o nome deles? Eles são escravos. Arão, da tribo de Levi. E o irmão dele, Moisés. Todo o horizonte. Depois eu vi charretes, cavaleiros e o sol brilhando com as armaduras. Amenhotep, sempre Amenhotep. Traga o povo para o lado do rio. Onde está a terra que nos prometeste? Este é o seu plano? Deixar o deserto ver essa matança? Que matança? Nós podemos lutar! Nós devemos nos render ao faraó! Podemos voltar! Ou para o mar! Voltem! Sim, voltem! É muito tarde! Voltem! Salve-nos! Moisés! Se vocês querem ser salvos, fiquem de pé e esperem. Thank you.
Numa distribuição, Cades Editora, a Bíblia, o Velho Testamento para Crianças. Jonas, versão brasileira, Audio News. Onipotente, poderoso Star de Nínive, sublime deusa mãe, nós entramos na sua casa celeste com orações e ofertas. Nós agradecemos e louvamos, ó gloriosa e terrível Star, pela grandeza de sua majestade que derrama sobre sua cidade de Nínive. Barulho! Psst, rápido! Aqui, corra! É Jonas! O que está fazendo? Estou cansado deste lugar. Não há paz nem silêncio. Você mal pode ouvir seu pensamento. Oh, que mundo! O fato é que vai de mal a pior. Tudo que eu vejo em volta é gente desobedecendo a Deus, fazendo o que querem, nenhum respeito a Deus e nenhum respeito a pessoas que acreditam nele. Eu devo ser o único. O único que não apenas acredita em Deus, como Ele também o obedece. Ele se chama Jonas, o murmurador. O quê? Jonas, o murmurador? Saiam daqui! O que é isso? Jonas. Quem é? Eu realmente tenho que dizer quem sou? Tenho? O que é que o senhor quer de mim, ó Senhor Deus? Eu o escolhi para ser meu profeta. É uma grande responsabilidade para mim, senhor. Que mensagem devo dar ao meu povo? A mensagem não é para o seu povo. É para o povo de Nínive. Nínive? Mas é muito longe, senhor. Oh, não, não, não. Eu sinto muito. Sinto muito. Você irá para esta cidade e falará contra o inimigo que encontrará lá. Não! Pra quê? Todos sabem que Nínive é uma cidade perversa. Por que é que eu devo ir a uma cidade tão terrível quanto esta? Eu quero que você diga a eles que o Senhor Deus sabe da maldade deles. Não, senhor! Quero dizer, que bem ir até lá. Eles não ouvirão a mim, um forasteiro. Não, não. De jeito nenhum, senhor. Eles ouvirão quando você avisar que o Senhor Deus vai puni-los por seus pecados. Não e não! E outra coisa, o senhor não é Deus deles. Ao menos é o que eles pensam. Não. Eles têm deuses deles mesmos. E muitos deles. Deuses malignos, com patas, com asas e com chifres. Eu prefiro ir para o mar. Não. Por que, que o senhor se preocupa com o que acontece com Nínive? Com certeza não me interessa. Jonas. E provavelmente nem interessa para eles. Não, não e não. Nínive é para este lado. Ah, obrigado. Se Nínive é para aquele lado, então eu vou para o outro lado. Muito bem, eu vou embarcar nesse barco. Vamos lá. Opa, não empurram. Me diga uma coisa, meu bom homem. Qual é o lugar mais distante que eu posso ir daqui, hein? Bem, Espanha, eu creio. Este navio irá para Tarsis.
Pois muito bem. Então é pra lá que eu vou. Sai pra lá, senhor. Carga estocada, senhor. Prancha subindo. Embaixo, pronto. Levantar âncora. Hissar as balas. Soltar amarras. E ajude a gente! Joguem a carga ao mar! Oh, não! Não há tempestades nessa época do ano! O navio está amaldiçoado! Então orem por seu deus! Grande Assur, pai de todos os deuses, salve-nos! Oh, grande Sida! Salve-nos! Pare com essa tempestade! Chamais, Deus do Sol, mostre-nos sua face e nos livre desta tempestade. Vocês estão perdendo tempo. É inútil. Ao menos pode implorar ao seu Deus. Também será inútil. Alguém neste navio é responsável por esta tormenta. Está certo, alguém nos trouxe a má sorte. Silêncio! Vamos tirar a sorte para encontrar o culpado. Sim. Certo. Concordamos. Quem tirar a menor palha é o culpado. Não sou eu. Nem eu. E nem eu também. Restam duas. É a sua vez. Eu não preciso tirar uma palha. É minha culpa. Minha culpa. É sempre minha culpa, desde criança. A palha é pequena. É ele. Quem é você? De onde venho? Responda! Eu direi. Eu sou Jonas. Sou hebreu. E temo o Senhor Deus. Qual Senhor Deus? O Senhor Deus dos céus, que fez o mar e a terra seca. O que você fez para causar essa tempestade? Eu estou fugindo do Senhor, meu Deus. E o que podemos fazer para que Deus pare com esta tempestade? Joguem-me ao mar! Isso é loucura! Joguem-me ao mar! Os deuses nos punirão. Faça o que eu digo! Façam! Está parando. Olhem as ondas. Levantem-no! Está apertando novamente. Ponham ele de volta na água. Levantem ele. O que devemos fazer? Façam o que ele diz. Deixem ele ir. Joguem ele agora. Que o Deus desse homem nos perdoe. Louvem e agradeçam ao Senhor Deus dos céus. Ao Deus que fez o mar e a terra seca. Ao Deus que nos salvou do desastre do navio e da morte. Rápido com isso! Puxem com força! Puxem! Muito bem, homens. Vamos! O tempo está passando! Thank you.
Na minha angústia, clamei ao Senhor. E ele ouviu a sua voz. Quando as ondas se fecharam sobre mim, parecia ser o fim. Eu clamei. E ele respondeu. Enquanto eu afundava nos oceanos, eu lembrei do Senhor. E ele salvou sua vida. Este peixe enorme para me resgatar. Jonas, vá a Nínive, pregue a mensagem que eu lhe dei. Uma mensagem terrível para sua cidade. O Senhor Deus. Sim, o Deus a quem eu sim, sirvo. Sim, que Deus é esse, então? Quem se importa que Deus seguir? Nós temos os nossos deuses. E o maior deles é o magnífico Ishtar. O Senhor, meu Deus, disse-me para avisá-los de que ele tem visto seus pecados e que em 40 dias ele destruirá Nínive. Destruir a grande Nínive. Ele terá muito trabalho. Não há inimigo poderoso para destruir a nossa grande cidade. De qualquer forma, o que há de pecaminoso em nossas vidas? Mulher pecaminosa que vende o seu corpo em troca de dinheiro. Como ele sabe disso? Talvez nós devamos ouvi-lo. Eu não vou repetir. Quem é esse homem? Quem é este homem? O Senhor Deus viu o pecado nas ruas de Nínive.
e viu a corrupção no seu templo e em todo o palácio do rei. Por que ele ameaça meu povo com punição, se é um Deus de quem nada sabemos? Porque o Senhor Deus sabe todas as coisas e sobre todos, e as vidas desgraçadas que você lhe dera. O que o seu Deus sabe? Tudo, tudo! E o que vai nos acontecer? Por causa do pecado de Nínive, o Senhor Deus destruirá esta cidade inteira em 40 dias. Em Nínive, quando alguém morre, aqueles que o pranteiam colocam roupas de saco e sujam o rosto com cinzas. Se em 40 dias vamos todos morrer, então será tarde para prantear. Guarde estas palavras. Pelo decreto do rei e sua corte, nenhuma pessoa ou animal, rebanho ou gado pode se alimentar. Todos, homem e animal, devem cobrir-se de saco e o povo deve implorar ao Senhor Deus que fez os céus e a terra, pedindo perdão. Daqui a 40 dias, Nínive será destruída. E então eles receberão o julgamento das mãos do poderoso Deus. Mais 40 dias. E todos aqueles que desobedecerem Deus, o Senhor, serão punidos. Nínive já foi grande, mas logo, logo será como se nunca tivesse existido. E se nós abandonarmos nossos pecados? 30 dias. E nosso comportamento violento? 20 dias. Talvez o Senhor Deus vire sua face de nós, de modo que não pereçamos. 10. Amanhã. Hoje é o dia do julgamento e vocês verão a terrível ira do Senhor Deus. Senhor Deus, perdoa-nos. Traga a punição agora. Deus do céu, não nos destrua. Tenha piedade, salve-nos. Senhor Deus, perdoe-nos. Tenha misericórdia. Deus do céu, não nos destrua. Tenha piedade, salve-nos. Nós fomos salvos. Deus seja louvado. Estamos vivos. Deus ouviu nossas orações e fomos salvos. Deus seja louvado. Eu devia saber que isto aconteceria. Este é o 40º dia, o dia que eu profetizei que o julgamento do Senhor Deus cairia em Nínive. E o que acontece? Nada! O Senhor naturalmente sabe por que desobedeci quando me disse para ir a Nínive. Bem, aí está por quê. Eu sabia que o Senhor era um Deus mansinho, compassivo e grandioso Deus. Tardio na ira e cheio de amor. A espécie de Deus que pode mudar de ideia e perdoar o povo de Nínive. Até mesmo Nínive. Ah, então, por que que o Senhor não toma minha vida? Eu fui o seu profeta e agi como um tolo. Seria para mim melhor se eu morresse. Você tem o direito de se zangar? Sim. Sim, eu tenho. E sentarei aqui e esperarei até que o castigo venha sobre Nínive ou até que eu morra de vergonha. Ah!
Primeiro deu-me uma planta para me proteger do calor. Depois a destrói. Por quê? Eu deveria morrer também. Deixe-me morrer. Agora! Assim como o senhor deixou esta pobre planta morrer. Você está certo em estar zangado por causa da árvore? Sim! Eu tenho todo o direito de zangar-me. Zangado bastante para morrer. Você se sente triste por causa de uma plantinha que você nem plantou. Uma árvore que cresceu e fez sombra por um dia somente. Uma planta que não lhe custou nada. E daí? E daí, Jonas? Por que eu também não deveria sentir por uma cidade cheia de gente? Mais de 120 mil de minhas criaturas, que não sabiam o certo e o errado. Bíblia, o Velho Testamento para crianças. Elias. Distribuição Cades Editora. Versão brasileira Audio News. Nos dias de Elias, o profeta do Senhor, subiu um novo rei em Israel. Acabe, o filho de Omri, que pecou diante de Deus. Mas o maior pecado de Acabe foi abandonar o Deus de Israel e adorar Baal. Ele tomou como esposa Jezabel, filha de Etabaal, sacerdote rei dos Sidonitas.
E Acabe construiu um templo para Baal e construiu um santuário para ele. Em nome do Senhor, Deus de Israel. Peguem-nos. Quem é este senhor, o Deus de Israel? Quem desafia o templo de meu Deus, Baal? O reino de Israel é muito grande. Há lugar para todos os deuses. Peguem todos os profetas deste senhor, Deus de Israel, e limpe-os da face da terra. E então a palavra do Senhor chegou até Elias, o profeta. Elias, ouça a palavra do Senhor. Vá até Acabe, porque o Senhor diz que haverá uma grande seca. Nem orvalho, nem chuva nestes anos, exceto pela minha palavra. Exceto pela minha palavra. Senhor, do meu Deus Baal, o doador da chuva. Elias, o profeta do Deus de Israel. Encontrem o blasfemador e o tragam para mim. A palavra do Senhor. Esconda-se na caverna de Querite. O Senhor vai alimentar você lá. Ouça a palavra do Senhor. Vá para Sarepta, na terra de Sidom. Sidom, a terra de Jezabel. Vá. O reino de Baal. Vá. Saia de Israel. O Senhor mandará uma viúva alimentar você lá. Céus, ouve-nos. Faze a chuva cair das nuvens. Permita que as janelas dos deuses se abram. Ó, trovão dos céus,
Faze tremer a terra com o teu poder. Dê-me um pouco d'água numa vasilha que eu possa beber. Água? E traga um pedaço de pão. Ó, Senhor, pelo Deus que você serve na terra, eu juro. Eu não tenho nada, apenas um pouco de farinha numa panela e um pouco de óleo na tigela. Nós vamos comer a última refeição e morrer. Não tema. Vá e prepare sua refeição, mas primeiro cozinhe algo para mim. Vá. Porque assim diz o Senhor Deus de Israel: sua panela de comida jamais ficará vazia, nem sua tigela de óleo faltará. Até o dia em que o Senhor enviar chuva sobre a terra. O Senhor trouxe a calamidade até mesmo sobre esta pobre viúva. O Senhor quer matar esta criança. Não. Não. Que você é um homem de Deus e que a palavra do Senhor em sua boca é a verdade. Vá, apresente-se a Acabe e o Senhor fará com que chova sobre a terra. Vá, apresente-se a Acabe. Vamos, vamos! Meu senhor, nós temos que encontrar mais água até o pôr do sol. Amaldiçoo todos vocês por todos os deuses de Sidom. Oh, é você, o criador de problemas em Israel? Eu não criei problemas para Israel, mas você sim. Você e a casa de seu pai, porque você esqueceu o mandamento do Senhor e seguiu Baal. Não houve chuva durante 3 anos. Enviei mensageiros por todos os reinos do leste à sua procura. Agora envie seus mensageiros para todo o seu reino e junte todo Israel até mim no Monte Carmelo. E todos os profetas de Baal.
Até quando ficarão mancando, cambaleando entre posições diferentes? Duas opiniões, duas crenças. Se o Senhor é Deus, sigam-no. Mas se é Baal, sigam-no. Eu somente fiquei um profeta do Senhor, um em todo Israel. Mas os profetas de Baal são 450. Tragam dois novilhos para nós. Ouçam o nome de Deus! Façam o que ele pede. Façam um altar para Baal. Preparem seus sacrifícios, mas não toquem fogo neles. Então, clamem o nome de seu Deus, e eu clamarei pelo nome de meu Deus. Dois deuses. Mas o que responder com fogo, este será o Deus verdadeiro. Amém. Amém. Que assim seja. Que assim seja. Gritem com mais força, pois ele é seu Deus. Talvez ele esteja perdido em pensamentos ou esteja fora numa longa viagem. Talvez ele esteja dormindo. Chamem-no. Venham para mais perto de mim. E eu irei reconstruir o altar do Senhor, o Deus de Israel. Agora, encharquem o sacrifício. Novamente. Ó Senhor, Deus de Abraão, de Isaac e de Israel, faça conhecer que eu sou o seu servo e que fiz todas estas coisas em seu nome. Responde-me, ó Deus, responde-me. Pois este povo deve saber que o Senhor é o Deus verdadeiro. Thou who makest thine angel spirits, thou whose ministers are flaming fires, let them now descend. O Senhor, Ele é Deus. O Senhor, Ele é Deus. O Senhor é o verdadeiro Deus. Peguem todos os profetas de Baal. Não deixem um só escapar. Deixe-os serem mortos. Os profetas foram chamados ao Monte Carmelo? Com que objetivo? Quem deu esta ordem? Meu Senhor, o Deus de Israel. E? Elias! Ah!
Vão, peguem as carruagens e sigam. A ti, meu senhor Baal. Honras ao meu príncipe, senhor da terra. Baal, o magnífico, ele é o Deus. Doador da chuva, doador da vida à terra. Elias matou os seus profetas. O quê? Todos. Todos foram mortos. Ele matou os profetas do meu senhor Baal. Foi a palavra do profeta Elias. Então envie a palavra de Jezebel para Elias, o profeta. Ou então os deuses façam por mim. E mais, se eu não fizer com a vida dele como a vida de todos eles. Mas o povo... O povo? Você é o rei de Israel? Ou o poder de Elias é maior que o seu? Ela procura minha vida para destruí-la? O que é a minha vida? Depois do que fiz, nada mudou. Onde está o Senhor Deus de Israel? Onde está o seu poder? Mestre, você nos mostrou o poder dele. Deixe-me ir. Minha vida acabou. Mestre! Você quer morrer comigo? Deixe-me morrer. Deixe-me morrer. Levante-se e coma. A jornada é grande para você. Vá para o Monte Horeb. E fique lá, diante de Deus. O Monte Horeb, diante de Deus. O Senhor... O Senhor! O Senhor! Elias. Elias. O que você faz aqui, Elias? Ah, Senhor. Eu tenho sido zeloso com o Senhor dos Exércitos, porque os filhos de Israel têm esquecido sua promessa, desprezado seus altares e morto seus profetas com a espada. Eu sou o único que restou, Senhor. E agora eles querem minha vida para acabar com ela. O que você está fazendo aqui, Elias? Agora vá. Porque você tem que declarar o meu julgamento na casa de Acabe. E você deve ungir Eliseu, o filho de Safate, para ser profeta em seu lugar. Eu deixei 7.000 em Israel. Todos fiéis que não se curvaram a Baal. E cada boca que não o beijou.
Espírito do Senhor Deus caia sobre você. Eliseu, você é o meu primogênito. Quando eu dividir a herança, você terá porção dobrada. Tome-a. Tome-a agora. Não. O que eu fiz a você? Voltou para o seu pai? Você não teme o rei de Israel nem seu exército? Eu temo apenas ao Senhor, Deus de Israel. Você é único. Você me encontrou, ó meu inimigo. Eu o encontrei porque suas obras são do maligno. Assim diz o Senhor. Porque você matou os profetas da terra, roubou os pobres na sua herança e matou o inocente. Eu lançarei fora você e toda a sua descendência. Fique aqui, porque o Senhor me enviou ao Jordão. Assim como o Senhor vive, e como você mesmo vive, eu não o deixarei. O rei está morto, mas a rainha... A hora dela ainda não chegou. Não tema. Agora, você deve sair. Você deve... Não. Não. Nunca! O que quer que eu faça por você, depois que eu me for? Pai, deixe-me herdar a porção dobrada do seu espírito. Você me pediu a parte mais difícil. Mas... quando você me vir sendo levado, lhe será dada. Se você não me vir... não lhe será dada. Meu pai! Meu pai! A carruagem de Israel e seus soldados! Onde está o Senhor, o Deus de Elias?
Distribuição Cádiz Editora, A Bíblia, O Velho Testamento para Crianças. José do Egito, versão brasileira, Audio News. Foi só um sonho. Um sonho tolo, está bem? Não somos mais do que espigas de milho, ó poderoso, curvados diante de vós. Eu não disse isso. E o sol e a lua e todas as estrelas caem do céu e aterrizam a meus pés. Eu não disse isso também. Me soltem! É claro, líder de nações. Assim que você aprendeu a ter respeito, meu irmãozinho. Eu não tenho como deixar de ter sonhos. Eu não posso evitar se eles profetizam grandezas. Uou! Não! Esse é o meu manto, Judá. É mesmo, José? Foi presente de meu pai. Foi mesmo? Você não sabe o quanto era importante para mim. Ah, eu acho que sei, José. Mas por que você não diz pela centésima, milésima vez, para o caso de eu não ter entendido? Não seja tolo, Judá. Ora, ora, o irmão mais velho veio ao resgate. Então, o que você vai fazer? Cortar a garganta dele e ter o sangue dele em sua cabeça pelo resto de sua vida? Estamos com ele por aqui. Você tem uma ideia melhor? Jogue-o no poço. Pelo menos desse jeito, nossas mãos ficam limpas. Rubem! Sorria, irmãozinho. As coisas nunca são tão ruins como parecem. Eu sou o favorito do papai. Esqueceram! Não! Ele está morto? Vão pagar por isso! Um dia vocês vão pagar por isso! Não, ele ainda está vivo. Esqueça isso. Eu tive uma ideia melhor. Judá! Olá! Tem alguém aí fora? E então? 10. 30. 15. 25. 20. Fechado. 20 peças de prata. Pode subir, irmãozinho. Deixe o homem ver a mercadoria. O que vamos dizer ao nosso pai? Precisamos de sangue. Me dê a ovelha. Rápido! José! José! Judá, o que você fez? Eu vinha buscar você, meu irmãozinho. Eu juro que vinha. Não! Me diga que não é isso. Sinto muito, meu pai. Não havia nada que pudéssemos fazer. Ele não gritou por ajuda? Um de vocês deve ter ouvido os gritos dele. Todos nós ouvimos, Benjamin. Mas pensamos que ele estivesse brincando. Não tínhamos como saber que ele estava sendo atacado. E muito menos por um leão da montanha. Todos sentiremos a falta dele. Ele fede. É claro que ele fede, meu senhor. Viajamos desde muito longe. Mas como o senhor vê, ele tem ombros robustos, pernas fortes. Sim, sim, sim. Todos eles têm pernas fortes. Minha casa está cheia de suas barganhas com pernas fortes. Bem, eu vou consultar a minha esposa e... Ah, você está aí, minha querida.
ele fede. Sim, eu sei. Todos já sentimos. A dúvida é, ele seria útil? Eu duvido. Eu concordo. Bem, é isso, eu acho. Meu marido? Ele tem pernas magníficas. As pernas de novo, está vendo? Sempre são as pernas. E tem costas fortes. Ele sabe falar? Ele sabe falar? Minha esposa quer saber se ele fala. É claro que ele fala. Diga eles o seu nome, menino. José. José. Ele tem um rosto singelo. Eu daria a você. Mas será que ele tem cérebro? Isso é o que me interessa. Eu receio que não, meu senhor. O que foi que disse? Se eu tivesse cérebro, saberia o significado de arrogância. E se eu soubesse, eu não estaria aqui. Eu ficarei com ele? Venha, minha querida, eu preciso repousar. Compra de escravos me deixa exausto. O significado de arrogância. Gostei dele, gostei muito. Esse jovem vai longe. Sim, eu prefiro pensar que pode ir. Não chore mais, meu pai. Já chorou muito. Eu sofrerei enquanto meu coração assim quiser, Benjamin. Estou cansado. Estou pronto para morrer. Aonde você vai? Contar aos meus irmãos. Eu prometi que se eu achasse que o senhor estivesse prestes a morrer, eu correria e contaria. Eu não quis dizer agora. Eu não vou morrer neste minuto. Também sinto falta dele. Falta de quem? José e de minha mãe. Sinto falta dos dois. Raquel morreu no momento em que você nasceu. Como pode sentir a falta de alguém que nem conheceu? Mas eu sinto, só isso. Ela teria amado tanto você. É por isso que eu devo amar você por nós dois. Vamos. José. José. Excelente. Leve para a prensa de vinho. Mande os pisadeiros começarem a dança. José. José. Inene. Saudações, velho amigo. Eu tenho uma mensagem para você. Calma. Venha, sente-se um instante. Me diga, como vão meus planos para o banquete? Ah, muito bem. Você está aprendendo rápido. Eu não teria aprendido nada sem a ajuda do meu velho amigo. Você disse que tinha uma mensagem para mim? Eu disse? Ah, sim, eu disse. A esposa do senhor Potifar tem perguntado por você. A esposa do senhor Potifar está sempre perguntando por mim. Pediu que eu viesse aqui, senhora? Sim, eu pedi. Você não tem que ter medo de mim, José. Você sabe disso, não sabe? Eu temo apenas o Deus de meus pais, minha senhora. A senhora eu tenho que servir. Mais ou menos. Meu marido volta de viagem amanhã. A comemoração está quase pronta. Você sempre foi o meu favorito, José. Eu gostaria de dar a você uma coisa especial. O que poderia ser isso? Não sei o que dizer, minha senhora. O seu desejo de coração, José. A realização de seus sonhos mais selvagens. Sonhos? Senhora... Eu, seu idiota! Deus nos preserve! Senhora, eu não posso fazer isso. Por quê? Você me considera indesejável? A senhora é a esposa do meu senhor. Seria um pecado contra Deus. José, eu estou perdendo a paciência. Me perdoe, mas eu tenho que sair daqui. Seu idiota! Socorro! Guardas! Alguém me ajude, estão sendo atacados!
E daí se eu o favoreci? Ele era mais importante para mim do que minha vida. Isso é pecado. Tu prometes tanto e eles cobram ainda mais. Tudo que eu quero é a vida do filho da única mulher que eu amei. Ouviste? Devolve o meu filho! José! José, acorde, acorde! O que é isso? Beba! Eu não quero beber. O que você quer? É aniversário do faraó. Eu achei que podíamos comemorar. Ele quer que eu liberte 2 prisioneiros. Oh, está brincando? Não, eu recebi ordens. Ah, isso é maravilhoso. Depois de quase 1 ano, isso requer uma comemoração. A pele dela era escura. O cabelo dela era escuro. Os lábios eram dos mais puros. Fique quieto, eles estão vindo. Quem? Os 2 prisioneiros que o faraó quer que liberte, ora. O criado dele? O padeiro dele? São seus amigos, não são? Você interpretou os sonhos para eles. Foi libertado dentro de 3 dias. Você estava certo. Você tem um dom, jovem José. Me ajude, velho amigo. Eu lhe imploro. Fale com o faraó por mim. Prometo fazer o que puder. Ele me disse que meu sonho significava que eu iria para a lâmina. Alguém tem um machado? Tire as mãos de mim. Onde estão me levando? Onde estão? Menino. Menino, qual é a sua idade? 21. 21? Mesma idade que eu tinha quando me trouxeram para cá. Deus, me ajude. Me diga, o que vai ser de mim? Eu tive um sonho de novo. Traga meus conselheiros e os magos imediatamente. Poderoso faraó, esta é a 3ª vez em muitas noites que eles atormentam o senhor. Traga-os até aqui. Sim, majestade. Não, espere. Tem razão. Me ajude, velho amigo. Eu sou temido como um líder poderoso, mas eu me sinto como uma criança num quarto escuro. Encontre alguém que compreenda. Alguém em quem eu possa confiar. O Deus de meus pais mostrou ao senhor o que está por vir, majestade. Continue. As 7 vacas gordas e as 7 espigas boas de milho que o senhor viu em seu sonho referem-se aos 7 anos de prosperidade que virão para esta terra. As 7 vacas magras e as 7 espigas ruins de milho que o senhor viu em seu sonho, que consumiram as 7 primeiras vacas e as 7 primeiras espigas de milho, referem-se a 7 anos de fome que estão por vir. E o que esse Deus dos seus pais propõe que eu faça a respeito disso? Algo que seja sábio e prudente. E o que significa isso? 7 administradores para os recursos da terra, para preparar para os tempos que virão. Uma última pergunta. Qual é mesmo o seu nome? É José, majestade. Vem aqui, José. Se estivesse em meu lugar, acreditaria nesta interpretação? Se eu estivesse em seu lugar e fosse tão sábio, ó faraó, eu saberia qual é a verdade. A pergunta é... qual é a verdade? Pois bem, como preparar o meu povo para a fome? Você fará isso. Ia! Ia! Tão rápido, meu senhor. Estamos sendo seguidos? Apenas pelos meus sonhos, Kai. Quantas cidades ainda temos que inspecionar?
Duas, meu senhor. Oni e Zoan. Ah! Zafenan Paneá. É um nome bonito. É claro que é um nome bonito. Foi o faraó que me deu. Significa Deus falou e ele vive. Ah! Ah! A vida é boa, Kai. Ah, a vida é muito boa. Esses são os grãos que juntou em 6 anos? A colheita deste ano ainda está para chegar, meu senhor. Quando? Na próxima lua. Não atrasaremos. Cada dia é importante. Quando ela virá, Zafenar? A fome da qual fala? Fez a pergunta errada, Kai. Nós estaremos preparados? Isso é o mais importante. Me perdoe, meu senhor. Mas eu não tenho outra escolha senão pedir. É claro, Menes. A cota de grãos de sua família será aumentada. Quem é o próximo? Uma família de Canaã. Canaã? A fome chegou tão longe? Deixe-os entrar. Meu senhor Zafenan Paneá. Nosso pai não é conhecido pelo senhor, mas nós trouxemos saudações dele. Precisamos comprar grãos. Ele nos mandou com prata. Soubemos que o senhor é sábio e justo, um homem bem intencionado. Um líder respeitado e protegido pelo faraó. Podemos negociar com o senhor? Eles podem ser estrangeiros, meu senhor. Mas seria cruel negar a eles, não acha? Onde está o resto da família? Nosso pai está em casa e nossos irmãos estão todos aqui. Todos? Exceto um, meu senhor, Benjamim. Ele ficou em casa para cuidar de nosso pai. Não existem outros? Não, meu senhor. Exceto um que morreu. Morreu? Sim, ele foi morto por um leão da montanha. Mentiroso! Senhor! Jogue-os na prisão. Meu senhor, por quê? Nós o ofendemos, meu senhor. Sim, vocês me ofenderam. Vocês são espiões e vieram ver se morremos de fome. Meu senhor, isso não é verdade. Retire todos eles da minha presença. Espere um momento. Dizem que não são espiões. Eu quero que provem. Tragam esse irmão que falta. Nós já dissemos. Ele está cuidando de nosso pai. Não zombe de mim, hebreu. Eu quero ver aquele que vocês deixaram para trás. Tragam-no. E um de vocês ficará em meu poder. Isso é tudo. Monstros. Isso é que meus filhos são. Que tipo de tolo penso que eu sou? Pai. Tudo o que estamos dizendo ao senhor... Tudo o que vocês estão me dizendo é mentira. Vocês ficaram com o dinheiro e trocaram Simeão pelos grãos, não foi? Não, pai. Não foi Judá? Meu pai, eu sei que o senhor desconfia de mim. Eu queria endireitar as coisas entre nós. Mas o senhor tem que acreditar em mim. Simeão está a salvo. E para garantir a liberdade dele, devemos voltar com Benjamim. Não se preocupe, papai. Eu posso cuidar de mim. Vamos embora. E seu pai? O velho de quem falaram. Ele goza de boa saúde? Me digam. Está velho e fraco, meu senhor, mas ainda está vivo. Ótimo. E o irmão que faltava, aquele que prometeram trazer a mim? Quem é? Eu sou Benjamim, meu senhor. Ora, Benjamim, como você cresceu. Eu cresci? Eu imaginava que fosse mais novo, foi o que eu quis dizer.
Simeão. Simeão! Comam e descansem, pois amanhã farão uma viagem longa e carregarão muito peso. Saúde. Muito bom. Muito bom. Mais um pouco de vinho. Devo dizer a eles? Não, não, ainda não. Eu devo segurar minha língua e encontrar um motivo para manter Benjamin aqui. Assim, meu pai virá. Bons amigos, com este cálice inestimável que me foi dado pelo próprio faraó, eu bebo por sua saúde. Amanhã, antes deles chegarem às colinas. Vamos, meu irmão. Você está nos atrasando. Parem em nome do faraó! Meu senhor Zafenapaneá mostrou bondade e hospitalidade. E vocês o insultaram roubando a casa dele. Esvaziem suas sacolas. Nós não fizemos nada. Façam isso por eles. Judá, não seja tolo. Como eu pensei, o cálice valioso do meu senhor. Meu senhor, o senhor pediu a vida daquele que é o responsável. Tirar a vida de Benjamin partiria o coração do pai dele. Eu peço, no entanto, que aceite a minha vida no lugar da dele, para reparar. Deixem-nos. Todos vocês. Todos vocês. Podem ir. Você ainda não sabe quem eu sou, meu irmão. José. Benjamin. Vamos por aqui. Carregue isso com cuidado. Não, não, não. O gado vai durar. Ele vai nos manter. O que está acontecendo? O que é que estão fazendo? Hora de partir, meu pai. Pronto? É, claro que estou pronto. Tenha cuidado com isso. Pertenceu ao meu avô. Meu pai, pode ficar sentado. Eu estou sentado. Tenha cuidado por onde vai. Em frente. Fiquem juntos. Vamos é importante. Eu quero todos vocês. Vamos. Você acha que ele vai morrer? Eu duvido. Se ele morrer, pelo menos agora morrerá em paz. Eu sei. Eu não fui perdoado. Mas durante todos esses anos, ele estava perdido. Se tivesse sido seu filho, não teria se afligido. Mas agora, eu virei meu amado José. E por isso, agradeço. Do fundo de minha alma. Eu também devo dizer que não compreendo o Senhor às vezes. Me deixe em paz. Me deixe em paz. José. Pai. Meu filho amado. Do it.
A Bíblia, o Velho Testamento para crianças. Davi e Saul. Distribuição Cades Editora. Versão brasileira, Audio News. Saul foi o primeiro rei dos israelitas. Ele deu segurança a eles dos ataques, principalmente do Império Filisteu no Oriente. E Saul reinou sabiamente, até que o espírito do Senhor Deus foi tirado dele e ele foi capturado por um espírito maligno. O quê? Eu sou o rei. Ouviram? O que é isso? Ah, eu vou embora. Eu não quero não, escutar isso. Não façam isso. Ah, deixa eu falar. Não devem. Ah, eu vou. Não devem. Voltem. Você. Vamos embora. Não. Esta é a casa de Saul. A casa de Saul que é rei de Israel. Rei de Israel. É castigo de Deus. Samuel nos avisou. Mas por quê? O que fizemos de errado? Ele está possuído. Nosso rei está possuído. Papai. Pai. Como eu posso ajudá-lo? Jonatas. Eles estão armando um complô. Eles tramam. Olhe para eles. Eles dizem que querem um novo rei. Eles se viraram contra mim. Contra você, Jonatas. Contra nós. Papai. Queremos ajudar o senhor. Livre-se dessa gente. Olhe para eles. É você. É você mesmo. É você que ele quer. Você. Você me quer morto? É isso que você quer? É isso? Papai, diga-nos o que o perturba. Não posso, Michal. Eu não posso. São os nossos inimigos? Devemos reunir o exército? Está dentro dessas paredes, Jonatas. Está aqui. Aqui dentro. Convocamos o poeta sagrado? Devemos buscar Samuel? Samuel não! Ele não. Ele não! Samuel nunca. Mas eu fiz tudo o que me foi exigido pelo Senhor Deus. Você não fez tudo. O Senhor Deus instruiu você a perseguir o inimigo até a destruição. Senhor profeta sagrado, nós desbaratamos o exército deles. Nós capturamos animais apenas para sacrifício. Obediência ao Senhor Deus é mais importante do que mero sacrifício. Em vez disso, você parou aqui. Construiu um monumento para si mesmo. Eu pequei. O povo queria saquear. Eu não devia ter ouvido. Me perdoe. Você rejeitou a palavra do Senhor Deus. E agora o Senhor Deus rejeita você. Hoje o Senhor Deus arrancou o reino de Israel de suas mãos. Ele o passará para outro homem. Um homem melhor do que você. Um outro homem. Não vamos nos encontrar de novo. Não até o dia de sua morte. Outro homem. Um homem melhor do que você. Eu vi homens sofrerem assim antes. É um espírito maligno. Eu soube que música os acalma, dá paz ao espírito. Procure alguém. Encontre alguém para ajudá-lo. Meu senhor, eu fiquei sabendo de um menino, um filho de Jessé, em Belém. Ele toca delicadamente, com beleza, é o que dizem. Então que o procurem. Que o procurem! Procurem ele. Procurem. Ah!
Davi! Davi! Papai! Papai, o senhor viu? Tinha um osso atacando a ovelha. Isso não importa agora. Você está com a sua harpa? Estou, papai. Então você tem tudo o que precisa. Papai... Você foi chamado à corte, Davi. A Gibeia, palácio do rei Saul. Eu? Para tocar suas músicas. Deve partir imediatamente. Então foi por isso? Por isso que o profeta Samuel nos visitou? Foi por isso que ele pediu para me ver? Não se preocupe com isso agora. Eu disse que não falaríamos sobre isso. Cuide-se, meu filho. Claro que sim, meu pai. É belo, Davi. Belo. Toque mais. Eu não consigo dormir ainda. Meu senhor rei? Sim. Temos novidades, papai. Nossos batedores avistaram o exército filisteu. Obrigado, menino. Então, me digam onde? O inimigo avançou e ocupa uma posição neste vale, perto de suas instalações de Azeká. Devemos levantar acampamento ao amanhecer. Mande ordens para os capitães. Nós os enfrentaremos em Elá. Davi, a batalha está prestes a começar. Volte para suas ovelhas. Mas eu sou escudeiro do rei, eu tenho direito... Israelitas! Prestem atenção agora, israelitas! Mandem alguém para lutar! Eu sou o grande campeão filisteu! Eu sou Golias! Se seu homem me derrotar numa luta justa... Nós, filisteus, nos tornaremos seus escravos. Mas, se eu matá-lo, vocês serão nossos escravos para sempre. Andem logo! Me deem seu homem! Escolham alguém! Mandem-no lutar comigo! Mandem seu Deus, se quiserem. Ninguém vai lutar com ele? Eu já disse para você sair daqui, Davi. Ele está insultando o nosso Deus, o nosso povo. Você não me ouviu? Rápido, saia daqui. Alguém precisa enfrentá-lo. O Senhor Deus deve ter escolhido alguém para essa tarefa. Escolhido alguém especialmente. Por aqui, Davi. Depressa. E lembre-se do que eu disse. Este é Davi, o meu filho mais jovem. O meu filho foi escolhido para... Faça o silêncio. Esta é a escolha do Senhor Deus. Profeta sagrado... A escolha é do Senhor Deus. Essa foi a escolha do Senhor Deus. Meu rei, meu senhor. Agora não, garoto. Eu vou enfrentar Golias pelo Senhor. Agora vai embora. Permita, meu rei. Davi, Golias é um grande guerreiro. Nas colinas em Belém, eu matei leões, eu matei ursos. Golias não é pior. E o Senhor Deus vai me proteger. Nosso destino está nas mãos de um garoto. Se nenhum dos meus homens estiver disposto... Dê a minha armadura ao garoto.
Meu senhor, eu não posso usar isto. Deixe-me enfrentá-lo à minha maneira. Agora eu estou pronto. O que pensa que sou? Um cachorro? Vocês mandaram um garoto para me enfrentar? Você desafiou o exército do Senhor Deus. Eu vim para enfrentar você em nome dele. Você veio para alimentar os abutres. Outro homem. Um homem melhor do que você. Meu rei, Jonatas e Davi voltaram. Outro homem. Um homem melhor do que você. Melhor que você. É claro, é claro. Você já é meu filho. Mas você também é meu capitão. E primeiro devemos derrotar o inimigo. Os filisteus invadiram nosso reino ao norte. Você deve levar homens para enfrentá-los. Meu senhor rei, eles atacaram em grande número. Quem mais irá com Davi? Você irá derrotá-los, Davi. E depois... se caçará. Saul derrubou alguns, mas Davi matou 10 mil. Saul derrubou alguns, mas Davi matou 10 mil. Saul derrubou alguns, mas Davi matou 10 mil. Saul derrubou alguns. O senhor rei não devia desprezar seu servo Davi. Ele jamais falhou com o senhor. Devemos acalentá-lo. Não temê-lo. Me perdoe, Jonatas. Eu estava errado. Eu juro, pelo Senhor Deus, nunca machucar Davi. Eu o amo como meu próprio filho. Outro homem. Um homem melhor do que você. Meu senhor rei? Guardas, guardas, fechem o palácio. Tranquem todos os portões. Vocês prenderam Davi? Vocês o detiveram? Encontrem-no! Onde quer que ele esteja! Precisa me dar tempo para escapar. Ele vai me matar se me encontrar. Me matar! Mas, Davi... não temos escolha. Vá, fuja! Onde está Davi? Como ousam entrar no quarto de um homem doente? Como ousam prendê-lo quando ele arde em febre? Oh. Oh. Ele está doente?
Ele estava aqui mesmo alguns instantes. Mas, meu senhor rei, não é correto entrar no quarto de um homem doente. Davi, terei que fazer isso sozinho. Davi! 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 Levante-se! Levante-se! Como você pôde fazer uma coisa dessas? Ele disse que se eu não fizesse isso, ele me mataria. Você conspirou com os inimigos de seu pai. Ele me obrigou, pai. Teremos que procurar para você um novo marido agora. Como quiser, meu pai. Jonatas. Jonatas. Davi, é seguro. Que crime eu cometi para seu pai me querer morto? Ele não quer. Ele teria me dito se fosse essa a intenção dele. Jonatas, meu irmão, olhe. Eles passaram a noite toda me procurando. Eu tenho que partir. Viverei nas montanhas. Vá com segurança. Somos comprometidos um com o outro. O Senhor Deus é nossa testemunha. E onde ele está? Esse magnífico Davi. Eu vou dizer. Ele fugiu como um cão depois que tentou me matar. Isso é mentira, meu pai. Silêncio! Você não é meu filho. Por que ninguém me disse que esses dois estavam conspirando juntos? Davi nunca levantaria uma mão contra o senhor. Para Davi se tornar rei, ele terá que destruir a casa de Saul e você com ela. Nós somos da tribo de Benjamim. Se Davi se tornar rei, os homens dele serão de Judá. Meu senhor rei, nós o caçaremos. Onde quer que ele esteja, ele deve ser achado. Dentro do meu reino, Davi é considerado um fora da lei. Sim? Senhor, meu rei, eu tenho notícias do templo de Ramá. Fale. O profeta sagrado Samuel está morto. Nunca mais nos encontraremos. Que fique decretado pelos meus poderes que será um crime capital invocar espíritos da morte. Meu senhor. Agora. Vamos caçar esse rapaz. Para todos aqueles que temem o rei Saul, meu lar é seu lar. Minha proteção é sua proteção. Senhor Deus, não é para nós, Abishai. Isso basta. Venha. Abner! Meu senhor Abner! É assim que protege o seu rei? Davi? Davi! Onde está a lança do seu rei agora, Abner? Onde está? O que significa isso? É você, Davi. Meu filho.
Meu senhor rei, sou eu sim. Davi! Davi! Por que está me caçando, meu senhor? Eu errei com você, Davi, meu filho. Não me deixe morrer neste solo estrangeiro, meu senhor. Me caçou como um animal. Eu fui um tolo. Você devolveu minha vida hoje. Aqui está a lança do rei. Senhor, meu rei. Sim? O exército filisteu passou por nossas defesas. Eles estão marchando ao norte. Levantar acampamento. Devemos enfrentar o inimigo. Bandidos amalequites, meu senhor. Eles atacaram à noite. Levaram as mulheres. Eu escolherei os cavalos mais rápidos. Vá atrás deles. Assim que voltarmos, nós juntaremos forças ao rei Saul. Meu senhor, não devemos descer a planície. Estamos em menor número. Fale comigo, meu senhor Deus. Diga-me o que devo fazer. Ajude-me, por favor. Devo buscar o conselho da morte. Mas o senhor decretou. Procure alguém. Existe uma mulher perto daqui, em Endor. Esta noite... Você tem um espírito que possa invocar? O rei proibiu. Eu juro não fazer-lhe mal, eu juro. O que é isso? O que é isso? O que você vê? Espere. Devemos esperar meu espírito subir. Não é meu espírito familiar. É um velho. Ele... Por que perturbar o meu descanso? Quem é esse? É o santo profeta Samuel. Você me encarnou. Você é Saul. Por que eu fui invocado? Meu senhor, os filisteus invadiram o reino. O Senhor Deus não responde às minhas preces. Foi você quem se virou contra o Senhor Deus. Mas eu preciso de conselho. O Senhor Deus tirou o reino de você e o deu a Davi. Quando? Hoje, quando o sol estiver no céu, o Senhor Deus entregará você e seu filho à morte. É o dia de sua morte. Mas eu não estou pronto. Se você tivesse ouvido e obedecido. Samuel, não. Profeta sagrado, ofereça-me teu conselho. Meu senhor. Dia da sua morte. O exército está me esperando. Devemos enfrentar os inimigos. Em nome do Senhor Deus, enfrentaremos o inimigo hoje. Como ordenar, meu pai? Me perdoe, Jonatas. Eu errei com você. Eu errei com meu filho, Davi. Eu perdoo o senhor, meu pai. Hoje decidiremos. Soldados, em frente! Meu senhor Davi, uma batalha foi travada em Gilboa,
Que notícias tem do rei Saul e de Jonatas, meu irmão? Em vida, em morte, eles não foram divididos. Eles foram mais velozes do que as águias, mais fortes do que os leões. Como os poderosos caem. Nos anos após a morte de Saul, Davi se tornou rei, como Samuel profetizou. Ele derrotou os filisteus, uniu as 12 tribos de Israel e estabeleceu sua nova capital na cidade de Jerusalém. Distribuição Cades Editora, A Bíblia, o Velho Testamento para Crianças. Daniel, versão brasileira Audio News. Ao menos temos pão agora e cobertores. Estão dizendo que amanhã carros trarão arroz. Nós devemos decidir o que vamos fazer. Isto novamente não, por favor. Escute. Nossa vida de volta ao lar está terminada. Pelo menos agora é a guerra e sempre será assim. Não podemos nos fixar aqui. Se aprendermos a língua, aprenderemos o resto das coisas. E parar de ser quem eu sou? Eu não quero mudar. Nós cremos em Deus e assim continuamos sendo quem somos. Acontece há séculos. Lembra-se da história que eu contava sobre Daniel? Talvez. Como era a história? O Império Babilônico capturou a cidade deles. Jerusalém, lembra-se? O templo foi queimado, os objetos sagrados roubados e as famílias mortas. O povo de Daniel abandonava suas casas. Um dia tudo era normal, como costumava ser. No dia seguinte eram escravos, refugiados. Eles se encontraram em Babilônia, a maior cidade que o mundo já viu. Apenas outra tribo cativa em uma cidade cheia de cativos. Mas para os líderes israelitas, o rei Nabucodonosor, rei da Babilônia, tinha algo especial em mente. Sua Majestade, o príncipe israelita. Disseram-me que você é o homem mais educado a ser encontrado entre o seu povo. Eu vou treiná-lo. Você vai trabalhar para mim como adivinho. Você vai me aconselhar a governar as províncias, predizer o futuro, interpretar sacrifícios aos deuses. Então, senhor mago? Sua Majestade, não podemos servir aos seus deuses. Se seus rituais pedem que representemos... Daniel. Nós levamos 3 anos para treinar um mago. Se você não estiver pronto até lá... Como podemos conviver com estes deuses? Olhe, Daniel. Olhe para lá. Olhe para o nosso povo. Nós temos que aceitar isso. Use a chance de fazer o que pudermos. Eu posso aprender a sabedoria de um mago. Mas se me pedirem para negar o Senhor Deus, quebrar suas leis, não posso. Belsazar, meu filho, leve-os para os aposentos. Certifique-se que eles estejam confortáveis. Por aqui, israelitas.
Os meses passaram e os israelitas aprenderam suas novas habilidades. E com estes estudos, ganharam proteção para o povo e amizade do príncipe real, Beltzazar. E este Deus, ele faz tudo? Ele nos protege. Um Deus é tudo de que o homem precisa. E nunca se aborrece com você? Se obedecemos suas leis, ele é nossa fortaleza. E ele revela o futuro para você? Se for preciso, mas não é importante. Uma vez que ele seja obedecido, o futuro é tranquilo. Meus senhores, o rei falou. Uma honra, que honra. Você deve ter realmente impressionado sua majestade. Sim, apenas. Você vai partilhar a carne da mesa do rei. Vem diretamente do templo de Marduk. Somente os mais honrados comem da carne do rei. Ela faz parte do sacrifício? E por isso ela é sagrada. Não podemos aceitar. Por quê? Não podemos aceitar a carne oferecida a outros deuses, manchada pelo ritual. Nenhum deus racional pediria para recusar tal honra. Daniel, se recusarmos, vamos sofrer. E o que conquistamos para o nosso povo, perderemos. Não podemos comer da carne, temos que ficar unidos. Não existe outra comida para dar a vocês. E quando ficarem fracos, eu serei punido. Você não falará para o rei. Eu não posso fazer isso. Dê um tempo a nós e verá que não enfraquecemos. Apenas fez o que podia. Os israelitas tiveram que sobreviver com água e pouca coisa mais. Daniel e os outros oravam para que esta obediência às leis do Senhor Deus não fosse punida. E que o rei não percebesse que a carne sagrada nem era tocada. Eu gostaria de ver como vão os exudos. Eu ouço boas coisas, não é, senhor mago? Vocês estão com boa aparência, eu devo dizer. A carne do templo, obviamente, lhes faz bem. E seu trabalho? Mostrem-me. Mapas astrológicos, Vossa Majestade. Muito impressionante. Muito impressionante. Não acha? Adequado. E sobre estes números do tesouro? Os cálculos, Majestade. Muito bem. Muito bem. Não vejo por que continuar estudando. Majestade, ainda há muito mais. Eu os nomeio chefes de todos os magos do rei. Dê-lhes roupas próprias, as penas. Eles vão ensinar a você em breve, senhor mago. Não pensem que aprenderão tudo o que sei de melhor. Magos! Magos! Chamem meus magos! Majestade. Terrível. Um sonho terrível. Eu tive nas três últimas noites. Diga-me o que significa. Naturalmente, Majestade, conte o seu sonho e eu interpreto. Primeiro, você tem que me contar o sonho. Majestade? Como posso saber se você tem poderes? Qualquer um de vocês. Vamos! Mas, Majestade, nenhum mortal pode saber o sonho de outro. Nenhum de nós... Você está me desmentindo? Majestade... Não me desobedeça! Guardas, execute todos estes magos imediatamente! Por todo o palácio, os magos foram presos, inclusive os israelitas. Em suas celas, eles oravam. E bem antes do amanhecer, a hora da execução... Majestade, um dos magos insiste que sabe o seu sonho. O mago israelita. Vamos ouvi-lo, então. O senhor observava e viu uma árvore enorme, bem alta, crescendo forte, vibrante, o galho mais alto tocando o céu. E alimentava a todos, mais do que todos. E cobria e abrigava os animais. Servia de lar para os pássaros. E esta árvore, Vossa Majestade, é o Senhor, alimentando todo o povo do mundo. E então, uma sentinela desceu dos céus e dizia...
Cortem-na. Os animais devem fugir. Os pássaros voar. O senhor chegou às alturas, Vossa Majestade. O senhor Deus deve fazê-lo descer. Mas a sentinela disse: deixem o toco da árvore. Amarrem com argolas de ferro. E ele viverá na chuva com os animais dos campos. Não é mais humano. Terá a mente dos animais. Por 7 anos. Vossa Majestade viverá como um animal no campo. Mas há esperança. Há uma grande esperança. A sentinela permitiu que o toco vivesse. Não o arrancou. E quando o senhor reconhecer o único Deus após esses 7 anos... o senhor será restaurado à forma humana. Posso matar o rapaz, Majestade. Eu nunca ouvi algo tão absurdo. Eu sei que você é diferente, Israelita. Você é muito especial. Mas quem poderia ter um sonho tão absurdo? Não. O sonho era exatamente como ele disse. E por esta razão vocês todos estarão salvos. Mas a interpretação... as palavras ridículas, realmente. E quando isso vai acontecer? Quando o nosso rei vai virar um animal? Vai acontecer no prazo de 12 meses. Eu acho que quero dormir agora. Um ano se passou e o rei continuou sem novidades. Mas Daniel não disse nada. Ele sabia que a palavra de Deus era verdadeira e que o sonho se cumpriria um dia. Os tocos de árvore são seus inimigos, Majestade. Amarre-os com ferro e os envie ao campo para viverem como animais. Israelita! Não será que seria um jumento agora? Ou uma girafa? Hã? Ou um crocodilo? Eu sou apenas o porta-voz de Deus. Olhe, israelita, olhe para minha cidade. Por que eu deveria virar um animal? Olhe para os jardins, os templos, os edifícios, os mercados, a corte. Eu construí esta cidade. Eu construí Babilônia. E fez milhões de escravos cativos, inclusive o meu povo. Não, israelita, eu a construí. Somente eu construí Babilônia, a maior cidade que o mundo já viu. E é minha cidade, construída pelas minhas mãos. O que está acontecendo? Eu sou o rei Nabucodonosor. Fora do caminho! Rei da Babilônia! Rei de todos! Fique calmo. Lembre-se, com fé, o senhor pode vir ao Senhor Deus e se recuperar. O israelita pensa que o Deus dele pode ajudar seu pai a se recuperar, ser rei novamente. Seu Deus nada tem a nos oferecer. Israelita, nós já fomos amigos. Seja agradecido por poupar sua vida. Vossa Majestade, e o que houve? Mesmo quando Nabucodonosor se recuperou, Belsazar permaneceu no trono da Babilônia. Não que ele tenha aprendido a lição de orgulho do pai. Ele nasceu para governar, mas agora ele tinha o poder e ele ignorou o império. O mago-chefe era o único homem a quem ele ouvia. E Marduk, o único deus a quem adorava. E todas as noites no palácio havia festa. Sozinho em seu quarto, Daniel orava por orientação. Ignorado pelo rei, como ele poderia ajudar o seu povo agora? Devemos lutar para fazer vencer o reino de Deus. Não devemos nos entregar ao desespero. Ou aos orgulhosos. É o israelita! Olhem todos! É o homem com Deus especial!
Aspenaz, por que você não traz as taças que meu pai trouxe de Jerusalém? Vossa Majestade, elas são santas, sagradas. Você está ouvindo? Estávamos esperando você, israelita. O Senhor Deus também o espera. Então, vamos brindá-lo com uma de suas taças. Venha, beba comigo. Bem, se você não quer, tenho certeza de que o Sr. Marduk quer. Deem bebidas a todos, Aspenaz. Sr. Marduk, eu lhe imploro. Mais para todos. Oh! Magos! Magos! Expliquem rápido! Leiam e vocês terão toda a riqueza acima de qualquer sonho humano. Ouro, prata, incenso, exércitos de escravos, qualquer coisa assim. Parece que... Você será meu primeiro-ministro, meu vice-rei, meu... Vossa Majestade gostaria de ouvir a interpretação? Você pode ler tudo o que eu ofereci. Guarde seus presentes. Recompense outra pessoa. Mesmo seu pai, orgulhoso como era, veio a entender no final. Mas você não. Mene, Mene. O Senhor Deus contou os dias do teu reino e pôs fim ao teu reinado. Tekel, você foi pesado na balança e achado em falta. O Farsim, seu reino será dividido entre os medos e os persas. Como ele se atreve? Como se atreve este estrangeiro a insultar o rei da Babilônia deste jeito? Este é o nosso rei. E quem é você? Um israelita, um hóspede. Não escute, Majestade, não tem sentido. Vossa Majestade, Vossa Majestade, olhe! Majestade, Majestade, os medos estão na cidade. O que devemos fazer? Majestade! Minha espada, meu escudo. Nós lutaremos. Dário, rei dos Medos, matou Beltzazar e conquistou a cidade dele. Ele a tornou o foco do novo império, de modo que todos que eram cativos de Beltzazar agora pertenciam a Dário. Mas o verdadeiro inimigo de Daniel permaneceu tão poderoso quanto antes, ainda determinado a derrubá-lo. Se era para Daniel proteger o seu povo, ele tinha que descobrir um jeito com o novo rei. E você, caldeu, que especialidade oferece à minha corte? Interpretação de sonhos, Alteza, e doutrinar sacrifícios. Por exemplo, o grande Marduk me diz que hoje é um ótimo dia para o senhor. Eu vejo... E você, israelita, ouvi dizer que não adora nenhum dos deuses locais. Não, Sua Alteza, são apenas estátuas. E mesmo assim, sozinho, você predisse a queda dos meus predecessores. Eu adoro o Senhor Deus. Ele me guia. Marduk é o único Deus vivo. Os conselhos deste homem são inválidos. Preciso de um novo governador na cidade. Caldeu, você me servirá. É israelita. Será meu governador. Eu admiro o seu povo, Daniel. Então por que nos conserva como cativos, Sua Alteza? Daniel, se eu libertar os israelitas, este império inteiro vai cair. Deixe uma tribo sair e é o fim. E apesar do senhor nos deixar adorar ao único Deus verdadeiro, quem um dia irá destruir todo o império da Terra? Adorem o que quiserem. Eu não me importo. É ordem que eu quero. Ao menos toda manhã, Daniel era capaz de olhar para Jerusalém e orar para o Senhor Deus. Mas seus inimigos, incapazes de arruinar o trabalho dele, usaram a fé para destruí-lo. Alteza, os sacrifícios falaram. O que devo fazer?
O sagrado Marduk colocou seus plenos desejos. Pelos próximos 30 dias, nenhum cidadão deverá curvar-se diante de homem ou Deus, exceto ao senhor. A mim? Ninguém, exceto o rei, deve receber petições. Deve ser decretado. Realmente? E quem quebrar este decreto deve ser jogado na cova real dos leões. Sua Alteza, isto é uma tolice. Uma tolice em extremo. Realmente? Tal decreto somente vai... Quem é o rei, Alteza? O senhor ou o israelita? Que esta seja a lei dos medos e dos persas. Durante 30 dias, não façam orações para nenhum outro deus, exceto para a sua Alteza. Daniel foi obrigado a fazer uma escolha. Obedecer ao rei ou a Deus? Nenhum decreto assinado pelo rei deverá ser revogado. Esta é a lei dos Medo-Persas. Prendam-no. Você pode ainda me dizer que não estava orando. Adorem a quem quiser. Eu fui enganado. Eu também fui. Eu o julguei errado. Completamente. O seu Deus o protegerá. Ele irá. Ele irá. Eu vou orar por você, Daniel. Alteza, nós voltaremos pela manhã. Senhor meu Deus, prepare-me agora, eterno Deus vivo, cujo poder nunca termina, cujo reino nunca terminará. Esteja comigo agora. Retornaremos pela manhã, Alteza. À noite, Dário jejuou e orou ao Deus de Daniel. De manhã, em desespero, retornou à cova. Alteza? Daniel! Eu acho que os leões não estavam famintos. Você está ferido? O Senhor Deus enviou um anjo que selou a boca dos leões. Ajudem-no! Ajudem-no! Eu não estou ferido, Sua Alteza. Os leões não me feriram. Prendam-no! Todos esses homens! Amanhã eles vão alimentar os leões. Não, Alteza. Eu posso explicar. Deixe-me explicar! Deixe-me explicar! Alteza, o senhor não deve... Você foi acusado falsamente. É a lei dos medos e persas. Então devemos orar ao Senhor Deus, cuja justiça é maior do que qualquer lei. Ó Senhor Deus, nós oramos por misericórdia e perdão para todos e libertação para todos os povos. Daniel continuou trabalhando para o império que destruiu seu país. Mas ele ajudou o seu povo. E anos mais tarde, eles foram libertados, retornaram, mudaram-se para sua terra natal. Nós não podemos viver por toda a nossa vida acampado nos campos, esperando, sonhando. Se tivermos fé, nosso Deus nos levará para casa.